Olá, amigo que navega pelo R7.com. No Esporte Fantástico deste sábado, uma entrevista exclusiva com o meio-campo Diego do Flamengo. E um jantar com o técnico sensação do Campeonato Brasileiro, Fábio Carille, do Corinthians. E o craque das tesouras que faz a cabeça dos boleiros da seleção brasileira. E ainda a jogadora argentina que é artilheira do Brasil. Tudo isso e muito mais no Esporte Fantástico, logo depois do Fala Brasil Especial de sábado. A gente espera por você, hein? Até lá!